Fala pessoal, beleza? Muito bom dia. Aqui é o Luiz do canal Rural Extremo. E hoje aqui vamos estar fazendo aqui uma mudança de cerca para poder estar ampliando o espaço das vacas, né? O curral aqui, que é onde elas ficam esperando até a hora da ordenha. Aqui, ó. Como vocês podem ver, essa cerca aqui, né? Que eu vou tirar. Por quê? Porque daqui dessa cerca até ali no curral, onde eu ordenho elas, tá vendo o espaço? É muito curto. Então elas ficam aqui tudo empelotado aqui, esperando, entendeu? Isso aí atrapalha um pouco. Na hora que você chama uma, a outra tá na frente, na beira da porteira, não é a vez dela, e por aí vai. Aí o que que eu vou estar fazendo? Vou estar tirando essa cerca daqui até ali, ou seja, o curral onde elas ficam. Vai ficar até aqui. E eu vou pôr essa cerca daquele toco até nesse aqui. E aí vai aumentar o espaço que elas vão poder vir até aqui, nesse outro quadrado. Que aqui, no caso, supostamente, ainda é o piquetinho dos bezerrinhos menor, né? Daqui eles já entram ali, já entram no bezerreiro. Aí lá dentro eu já chamo a vaca, né? E já solto o respectivo bezerro da vaca já para mamar. E depois já solto os bezerros por lá mesmo, entendeu? Então, chega de falar e vamos dar início aí ao projeto, aí ao serviço aí. Me acompanha aí. Pronto, pessoal, agora estou com as ferramentas tudo aqui já. Já toquei as vacas para fora. Primeiro passo, vamos começar a despregar essas réguas aqui. Cuidado para não rachar, para não quebrar. E a gente vai reaproveitar elas. Pronto, pessoal, agora já quase terminando aqui. Segundo lance de cerca, desmontando aqui. Agora vamos por último. Aí vai ficar melhor, vai dar mais espaço. Porque aí na hora que eu tirar o leite, soltar elas para fora com o bezerro, em vez de elas ficar aqui na beira aqui, elas vai poder vir para cá, para cima aqui, entendeu? Aí vai dar espaço para as outras, para poder tá entrando, para eu poder tá tirando o leite delas. Pronto. Agora o próximo passo é tirar os tocos e fincar eles ali. Pronto, pessoal, já finquei o primeiro toco aqui. Agora eu vou pegar uma régua, vou estar medindo aqui desse toco até aonde vai ser fincado o próximo toco, para poder estar cavando o buraco, certo? Terminar de cavar aqui o buraco. Aí logo a gente está pondo próximo toco. Então, pessoal, já finquei o segundo toco, já separei aqui as três réguas que vão aqui nesse lance. E lembrando que a régua, que é só um exemplo, que vai vir de lá até nesse toco, ela vai ser pregada aqui na metade, porque a outra vai ser pregada na outra metade para chegar no outro toco. Então o buraco tem que estar centralizado no meio da régua. Você não pode medir o toco, o buraco assim, para a régua ficar pregada de lá até nessa ponta aqui, porque aí depois, se você pregar, pessoal, com serrote é muito difícil, a madeira dura, você só vai conseguir estar cortando na motosserra, e aí toda hora você vai ter que ficar usando a motosserra. Não que você não vai precisar, eu vou usar aqui depois, mas é só para ficar um serviço assim, para render mais. Então você já finca o toco na medida, para régua que vai vir do toco anterior
Tá pegando apenas na metade desse toco. Para a próxima régua que for vir, para encaixar lá no outro, fica aqui no meio assim, ó. Entendeu? Aí, pessoal, já terminei de fincar os tocos. Agora já as réguas já estão ali já nos seus respectivos lugares. Agora é só tá pregando. Já já eu vou mostrar para vocês. Então, pessoal, agora vamos começar a parte das réguas, né, para pregar. Como eu estou sozinho aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou apontar um prego aqui na direção da onde eu quero que fique a outra régua. Vou estar escorando ela ali nesse prego. E vou estar pregando ela aqui. Só pegar outro prego. E aqui depois, igual eu falei, deixando a metade. Como não ficou, vamos estar usando a motosserra para cortar. Aí, pronto. Agora a próxima régua pode encaixar aqui e dá para pregá-la no toco. Primeiro lance ali eu já terminei. Estou na metade do segundo. Falta o terceiro e o quarto. Estamos quase acabando. Aí, pessoal, ficou ou não ficou maior? Lembra? A cerca era aqui, ó. É onde termina o barro. Agora deu mais espaço. Aí, ó. Agora elas têm mais espaço aqui, ó. Então fica assim, pessoal. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí das dicas aí. E não se esqueça, se você gostou do vídeo aí, tá curtindo o canal Rural Extremo, não se esqueça, inscreva-se no botãozinho vermelho que fica bem aqui embaixo. Para quê? Para você poder estar acompanhando em primeira mão as próximas notificações dos próximos vídeos do canal, certo? Um abraço a todos e até a próxima. Eu vou ficar aqui curtindo minha cerca. Valeu!